e merece encontrar um amor verdadeiro. Que seus dias sejam repletos de felicidade e que o destino a una com aquele que a fará verdadeiramente feliz. O seu desejo é justo e sincero, mãe devota. E eu prometo, o amor verdadeiro encontrará sua filha. A magia começará na festa das rosas.